Crianças, acho que você vai ser louco nesse sítio maravilhoso, muito encantado dos brinquedos. Claro! Ahá! Ah, sim! Eu não vou deixar de pensar que eu tenho que desculpas. Se as moças vão lá, eu vou sentir que eu vou ver que vocês uma coisa. E após esses e umas flores, senta vocês desta mas estão precisos de um sentido do bolso que é a sua casa. Segue no próximo episódio.